cutucar. Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje temos um vídeo muito especial da escala 1x24, que é a Ford Ranger. Olha que legal, espero que vocês curtam. É uma bela miniatura, uma cor exótica, né? Uma cor diferenciada, laranja. Uma cor bacana, né pessoal? Espero que vocês curtam. Obrigado a todos pelos likes, comentários e compartilhamentos. Galera, obrigadão. Vocês sabem que isso fortalece muito e ajuda o canal. Você aí que tá vindo pela primeira vez, gostou, curtiu, meu? Deixe seu like e ajuda aí, tá? A sua participação, sua contribuição do like é muito importante, tá? Ajuda aí a divulgar e mais pessoas conhecer o nosso canal. Seja bem-vindo todos à nossa comunidade. É, temos vídeo todos os dias, olha que bacana, pessoal. Espero que vocês curtam esse vídeo. Obrigado a todos. E fiquem com o vídeo. Fui! É, meus queridos, estamos com esta bela miniatura Ford Ranger. Olha que linda, que bacana, né? Uma cor diferenciada, né? Laranjona. Bacana. Eu não sei se no Brasil, eu sei que tem azul, mas eu não... Eu não lembro de ter uma Ford Ranger dessa aqui laranja, não. Se tivesse, ia ser bem diferente, né? Mas eu acho que não tem, não, galera. Azulzona tem, né? Da cor ali da Export, né? Meus queridos, ela é da Milestone, tá? Quem quiser aí essa miniatura, é da Milestone, é da Puro Hobby. Está à venda. É, deixa eu ver o valor aqui, pera aí. R$94,99, galera. Quase 200 pilas, né? R$95 aí. Você adquire esta bela Ranger da escala 1x24 lá na loja Puro Hobby, tá? Tá tudo aí abaixo na descrição do vídeo, os dados da loja. Então dá uma olhadinha na descrição do vídeo. Você vai achar os dados, entre em contato. E se você quiser ter essa bela miniatura na sua casa... É só falar com eles, tá? Entrega para todo o Brasil. Bora lá ver esta bela miniatura em detalhes com vocês! Ó, essa aqui é a famosa Eco Booster, né? Eco Booster, acho que é isso que fala. Essa acho que não veio pro Brasil, não. Mas lembra muito o modelo do Brasil, né? Deixa eu ver isso aqui. Tem um alto relevo aqui. Bacana, né, pessoal? Olha essa frente, que legal. Ela é praticamente da cor do Focus, da escala pro 24 que nós temos aqui. Dá uma olhadinha. É, essa é um pouquinho mais brilhante que ele, mas praticamente é a mesma cor.
as rodas dela, que legal, o pneu de borracha, gira, tá, pessoal? Ela só não esterça, abre as duas portas, o capô ela não abre, mas as duas portas ela abre, tá? A caçamba, vamos dar uma olhadinha na caçamba, olha que bacana. Ó, vou colocar um zoom aqui. Que legal, né? Plástico tá atrapalhando um pouquinho a visão, mas dá pra ver um pouquinho, né? Muito bacana. Capozão, ó. Desenho do limpador do para-brisa. Aqui, né, ó, o desenho do sensor limpador de para-brisa. Bem bacaninha. Ela é da Milestone, tá, pessoal? Olha os retrovisores, que legal. A parte do assoalho. Qual a escala dela? Será que eu errei? Será que é um por 24 mesmo? Vamos dar uma olhadinha. É, eu já errei a escala dela, galera. Ela é... Isso aqui é só para vocês que estão assistindo até o final. Ela é da escala 1x27. Não é um padrão, né? Tipo, todas 1x24. Ó, o modelo dela era baseada no 2019. Olha que legal. Da escala 1x27. Eu vou começar a olhar antes de falar a escala para vocês, que... Nossa, já roda, né? Lembra muito da Export, né? É, rapaziada. Esse pneuzão, né? Mas é isso aí. Infelizmente ela não é da escala por 24. Ela é da escala um pouquinho menor, né? 1x27. Coisinha mínima menor aí. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado a todos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!